beleza? Aqui quem fala é o Leandro. Estou aqui no começo do vídeo para pedir duas coisas importantes aqui para vocês, para ajudar o canal. A primeira é deixar um like aí no vídeo, aqui embaixo, vai ajudar demais no feedback. E a segunda é se inscrever no canal, que estamos com a meta aí de 200 mil inscritos, fechou? Tamo junto, rapaziada, espero que curta o conteúdo aí e é nóis. Galera, beleza? Aqui quem fala é o Leandro, tô aqui no começo do vídeo só pra apresentar vocês o CSGO Fest, mano, patrocinador fiel aqui do canal. E graças à força de vocês, liberaram mais $1 pra todo mundo que utilizar o cupom Aliás. Caso você queira depositar qualquer coisa e continuar aqui jogando aqui no site, mano, não esqueça de utilizar o cupom Aliás e utilize também o link, sempre o link da descrição, fechou? Tamo junto, galera, e bora pro vídeo. Amigos, o IBR e o plano... Turtle, Jota, Henrique, Ezite, o melhor jogador de todos os tempos, BR Nizan. Olha o plano aí, mano. Essa nuke de TR do plano é enjoada, viu? Cigarro de quebrada é KMG, grita KM. Vamos, ou é o plano? É o calma. Olha o KM marotando cat já. Dog belga morreu. Ó, oh, tá tendo câmerazinha na stream B também. Da hora, hein, mano? Salve, Michelo. Hoje tem o quê? O plano? Não entrega, KN. Permitido torcer pro plano aqui? O plano é zebra nesse jogo, tá ligado? Permitido torcer pro plano, correndo risco? Tô pelo underdog aqui, ó. Tanto um x2. Bota carinho, KN. Meu Deus do céu. Yel não plantou. Não desesperou, Yel. Meu amigo. X1, Yel e Turtle. Ó, o Henrique! Só a cabecina, né, velho? Ele tá só aqui, ó. Só. Rumo à glória. Salve, The Coca. Só aqui, ó. Olha o dog. Caramba, bonezinho liberado, então, velho. Caramba, amigos da calvície, né, velho? Que beleza, velho. Ah, salve Thiago, salve Luiz. Porra, amigos da calvície, mano. Tamo junto. Tamo junto, é. KNG performando 2x2, mas aqui já é essa última BR. Já pira já. Olha lá, olha Henrique, olha lá, olha lá. Só o Oline, velho. Dá, morreu pro KN. Olha lá, vamos, cara. Mano, KN. Pela própria zebra, né? O plano não é o favorito dessa partida aqui, mano. Então. Agora, olho nele, viu? O Henrique, que desde que chegou no CMBR aí, ele já chegou performando, viu? Ele tá jogando muito bem no IBR. O plano ganhou o pistol, não tomou forçado, garantiu 3-0. Desde então, o IBR fechou a porta. Ah. MIBR 6, o plano, o PLN 3. Podia ter metido um plano ali, né? É, então. Pô, libera mais um caractere pro time aí, né, velho? E aí, Gal? Planista, velho. Tá trazendo aí boas, velho. Quanto tempo você tá aí? A bomba tá plantada aqui. É o Bernes já tá guardando, Henrique? Tá, mas, já. Eu acho que a gente tá junto. Dog belga mandou um New York, né? Boné do New York, Yanks. Um caramelo ainda, né? É. Muito dog. Estilo não é marra, porra. Respect dog belga, velho. Cameraman, pelo amor de Deus. Ô, Gal. É. Dá um salve lá nossos melhores amigos lá, pô. É duro, velho. O cara tá em choque, Yel. Mano, o Yel tá performando, viu? Ele ganhou um clutch aqui no pistol também. Gigante, velho. X1 com tanto. Cara, tá rolando tanto jogo, Tigrão. Tanto jogo. Que os caras estão tendo que terceirizar, contratar uma empresa de cameraman, Tigrão.
Os caras devem ter caído na máfia, né? Os caras devem ter caído na máfia do cameraman, tá ligado? Olha, que complexo, velho. Jogos de 1-0 aí. Vamos ver como é que vai ser. Existe. Caramba. Existe. Cação severa, mano. Tem que respeitar. Ah, é performance. Décimo segundo round, velho. Décimo segundo round, o bicho morreu duas vezes, velho. E vai ter que agora jogar, né? 1x1. Piriá tava sozinho aí, né? Continua solo. Cameraman, ele não é bom, velho. Gostei, esse velho. É espanhol com todo... inglês, né? Gostei de todo o hype envolvido ali. Eu fico muito feliz pelo maluco. Então, até o Liminha deve estar fazendo algumas perguntas depois, o nosso God Liminha. Tô feliz. Los Ones, Los Grandes. Henrique, já duas kills agora pro MIBR. Round aí, né, de... Do lado da 9Z, a gente teve o NQZ fazendo mais 15, 30/15, 1.37 de rating 2.0. Mais 15, velho. É um negócio de louco, velho. Eu tinha mandado pra você, mas né, deu uma... Muito obrigado, meu Rezol. Kaique. Último round do primeiro tempo. Jacaré aí, pra quem tava cobrando o Henrique, aí consegue aqui no KE, no Next devolve, 3x4, vantagem é do plano. Nossa, o Jota conseguiu ver antes do fade, né? Caramba! Olha a dança aí agora. Quem vai olhar pro lado? Todo mundo 4x3. O Yel, ele consegue a kill. 3x2, vai descendo, sobe, né? Subiu o cat, desceu o cat. AC4. Tá com o Yel. Kai consegue a kill no Jota. Nossa, o Yel tava voltando. E aí, Piriá 9 a... Obrigado, Cirão. Certo. Azedou. Oba, MC, agora. Piriá. Black Molly Entertainment. Quase dá outra, hein? Tá tudo na mão do Nex. Nex versus Turtle e Exit. É 1x2. A C4 não tinha sido plantada, então eles vão girar. Eles já sacaram que por onde que o Nex ficou, né? Ah, pior que o Nex não se posicionou mal, não, mano. E acaba que você tem que fazer uma aposta, né? Uhum. Ele vai abrindo. Agora ele vai ter que esparrar. E Turtle consegue aquilo. MIBR 10 ou plano. O rolê da treta lá dos coach, né? Ele não tem sanção, não, eu acho. Não. BRNissan. Kaique conseguiu uma kill. Jota. Que azedou. Sete, não. Salve, Lúcio Lopes. Seu cheiro aí parece que tava meio certo, igual. Tá azedo isso aqui. Agora, por exemplo, 9Z, né, que cara, classificou esse, no mês passado, não foi nem 3-2, foi 5-2 com o 9Z aí, que fazer, foi beleza, heroísmo. Kaique, olha a jogada dele. Salve, NCS. Salve, Tigre, feliz 20 meses. Eu vejo um plano 3-2, eu vejo, se for pra classificar o plano, é drama. Muito boa aí pro plano, 3x5, e eles vão ter que, né, pensar e vão guardar, não vão guardar, eles vão esperar o time aí do plano tentar avançar, pegar alguma informação, vamos ver. Elvão, você conhece os Yanks? Conheço, time de beisebol, né, de Nova York. Mas eu acho que esse boné do Yanks deve ser um dos bonés mais usados do mundo, sem que a pessoa saiba do que ele é, tá ligado? É da hora esse símbolo aí, velho. Não é? Tipo assim, eu acho que, velho, existe uma grande porcentagem
de pessoas que usam esse boné sem saber o que é, tá ligado, velho? É, não é nem que não torce, não é nem tipo, ah, eu não sou torcedor, tipo, a pessoa nem sabe o que é, tá ligado? É, eu tenho uma camisa do Yankees, estilo Jay-Z dessa, preta, e eu não torço pra Yankees nenhum, mano. Eu acho irado o símbolo, né, e a peita é maneira. Eu não sei, inclusive, eu não tive coragem. Eu tenho essa mesma camiseta, só que azul, meu velho. Ah, eu tenho uma preta, número 2, velho. Cara... Mano, isso é o papo que eu tava tendo esses dias, que, mano, beisebol é golpe pra vender boné, velho. Cara... Galera, já viu com certeza em algum mercado. Eu já vi. Tá legal, tá bizarro isso. Chega, salve, salve, Tigrão. Salve, Cadu. Tá, N. Ao tempo. Kaique, hein? Isso é God. Verdade. Trocando ideia? Sim. Certo, Bernizan. Entradinha de final de round. 5 de TR. Os deuses do CS olharam pra ele. No caso, que o Nex foi lá matar. O pé dele. Ah, vocês são ruins assim mesmo? De não entender isso. Avisei de novo aqui. Você avisou? Avisei de novo. Na cara. Não quer ter essa lentidão. Ou o AW mesmo não quer jogar de AW de TR, velho. Sua saúde mental acima de tudo. Biel. Devolve o Turtle. Cara, o Turtle ele não para aqui esses últimos rounds. O Turtle entre Fragger aí, velho. O que, que o Turtle tá rasgando, velho? 15 a 9. São 6. Olha aí. 6 match points. Trapé, mano. Existe. Cara, o time do MIBR nesses últimos rounds aí, né? Depois daquele 4-5 que eles guardaram. Eles vieram numa execução no final do round, vieram em outra execução no bombear e agora só deixaram, né? Pegar uma vantagem ali, um 4x4, pegar um espaço e esperar os caras. Estão parados, 4x2, parado, velho. Cara, é brasileiro esse time made in Brasil, Tigrão? User joined your channel. Só de nome, a organização é gringa, não. Ai. O BRNZAN mata o Piriá, o KNG devolve no Turtle, tá tudo na mão do KN, é GG ou AT? Aqui 16 MBR, 9 o plano. Então, ó, termina assim a primeira rodada, segundo o metodologismo. Vou pegar só... o link.